Ligue o piloto automático. Bom dia, boa tarde, boa noite, senhores comandantes! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Simulados. Hoje a loucura tá tomando conta, segundo vídeo do dia, cara, Simulados tá frenético, tá neurótico. Tá, eu vou dar hoje... Não vou dar nada, melhor, vou falar sobre... vou falar sobre um pouquinho sobre o Active Sky. Eu ainda não sei mexer nele, né, a nível experto, nem nada, tá? Eu tô ainda estudando a aplicação, não é fácil assim, eu nunca utilizei, nem nunca tinha utilizado isso no Flight Simulator, no Prepare 3D. Nunca tive contato com esse software, a primeira experiência que eu tô tendo. Aparentemente, eu tive, por um vídeo que eu vi de um cara que botaram aí, fazendo uma live, eu não gostei do programa, né? Porque é aquela live que o cara voa... Sabe? Que putz, dá até sono, então. E já era 2 da manhã, então tinha muito sono mais ainda. Mas eu acho que tem que ser feito uma coisa mais dinâmica, entendeu? Uma coisa mais, né? Não vamos ver na correria. A gente não tem muito tempo pra ficar perdendo com churumela, tá bom? Então eu vou tentar ser o mais breve possível. Mas, ó, pra que você acompanhe nossas novidades, por favor, se inscreva no canal, ative a porra do sininho, entendeu? Porque senão o YouTube sacaneia, né? Corrobora contra e daí vai. Tá bom, pessoal? Tô usando aqui X-Plane, cenário Global Art, tá lindo o cenário. Do Richard Nunes, da Global Arts, tá com o Marcelo Nielsen, olha só, um tesão. E meteorologia, eu tô usando Cloud Arts, tá? Que é um pacote de textura de nuvens, dá um nuance no céu, muito bonito. E também o X-Vision, o X-Vision voltou a funcionar pra versão 11.30, exatamente isso. Então tá bacana pra caramba, tá bom, pessoal? Esse aqui é o Active Sky for X-Plane, tá bom? A gente tem essa tela principal com a meteorologia local onde o avião está. Por exemplo aqui, se eu uso FS Enhancer, né? Eu uso aquelas nuvens da FS Enhancer. Boto lá, tal, não sei o quê. O Active Sky, ele vai trabalhar com aquelas nuvens. Se eu uso SkyMax Pro, né? Ou antes, o SkyMax, ele tem a opção de utilizar Data Refs do X-Plane. Você marca lá, não coloca o Real Weather Connect e ele vai utilizar as nuvens do SkyMax. Obviamente, trabalhando dentro das propriedades visuais e configurações dele. O Ultra Weather XP 2.4, eu ainda tenho que fazer um vídeo dele aqui, que eu tenho ele, eu gosto muito, só que eu não tenho utilizado ultimamente. Também funciona assim, ele vai pegar essas configurações do Active Sky e vai trabalhar dentro do Ultra Weather XP. E o X-Envire? O X-Envire, infelizmente, eu vou lhe falar que ele realmente não vai aceitar as configurações do Active Sky, porque ele tem um motor meteorológico próprio, né? O X-Enviro, galera, é uma... Falando um pouquinho aqui rápido, não desvirtuando muito do assunto de hoje, né? Ele é um excelente... Ele já teve o seu momento histórico, tá? Inclusive, antigamente, economizava FPS, porque as nuvens deles eram muito melhor trabalhadas, você baixava nuvens em baixa resolução e ganhava FPS, tá? Mas hoje, é você colocar a última versão 0.9 e perder 30, 40 FPS. Tá, então quer dizer, aí, claro, se você bota tudo no low, fica tudo quadriculado, uma bosta de se ver, e não dá vontade nem de usar aquilo, entendeu? Fora que ele tem um problema horroroso, que ele não atualiza as estações meteorológicas de forma correta. Ou seja, eu tô voando aqui, tá só aqui, tá chovendo na porra do jogo, entendeu? Então quer dizer, é sinistro, entendeu? Então, se eu fosse céu do X-Enviro, eu trabalharia as nuvens do jeito que estão agora, nesse momento. Muito importante isso, trabalharia essas nuvens, porque as nuvens do X-Envire estão muito lindas, a versão 1.10. Tá? A parte meteorológica do chão, ou seja, se tem nuvens, se tem neve, do jeito que tá, das árvores com neve, com tudo com neve, o que seja, e automaticamente pegaria, daria a oportunidade do usuário escolher. Quero usar do X-Plane, quero usar o do X-Enviro e quero usar do Active Sky, para que ele pudesse importar e trabalhar o clima e não deixar só o X-Enviro tomando conta de tudo, tá? Mas isso é papo para outro vídeo, tá, pessoal? Então aqui temos aqui a versão, o status 6919, ele está trabalhando com meteorologia real, né? Ou seja, o simulador tá idle, né? Ou seja, não tá fazendo porra nenhuma dentro dele. E o IRAC 1601, eu não sabia que nem que tinha para atualizar o IRAC. Temos novidades aqui, a gente pode também configurar estações favoritas aqui,
Tá ok? Beleza? Temos uma parte de texturas, eu ainda não entendi muito bem como funciona, mas parece que a gente vai poder carregar texturas para inserir dentro do simulador, obviamente com relação a nuvens, tá? Tá? Temos a parte de logs, debug, database, tá? O database aqui, é, pelo que eu tô vendo aqui, é baseado nas estações, tá ok? Para você poder desabilitar, tá vendo? Tem uma latitude, longitude, elevação, o nome da estação, tá? Então, até aeroportos também, se a gente precisar, tá vendo? Aqui, ó, por ordem aqui alfabética, né? Provavelmente deve ter aqui Brasil. É, temos aqui o PIREP, que eu não entendi o que que é. Eu não sei se é para reportar algum tipo de situação que tá acontecendo no simulador, tal, tá? Que o PIREP tá aqui, né? Justamente é para reportar algum tipo de coisa, né? Igual quando a gente voa na viagem, a gente manda o PIREP, né? É, password e ajuda, tá? E depois eu vou dar uma investigada melhor para estar trazendo um vídeo mais completo para vocês, tá? O WX Control, a gente pode trabalhar da seguinte maneira. O Weather Control seria, né? É, a gente pode usar o Live Weather, ou seja, que ele pega essas informações em tempo real da internet e traz aqui pra gente, tá? A gente pode usar também o modo histórico, que é muito interessante, eu gostei muito disso, ou seja, pegar o clima da semana passada, semana retrasada, utilizar aqui, tá? E inclusive aqui, né, fazer um método de meteorologia customizada, tá ok? Beleza? Show de bola. Também tem um negócio muito interessante aqui na parte de home, que é essa parte de storms, né? Lembrei agora até falando aí sobre o historical weather, né? É, se tiver alguma... isso foi o que eu li, tá? Na live do cara. Se a gente tiver alguma tempestade acontecendo pelo planeta, ela vai estar sendo listada aqui e a gente pode trazer essa condição climática para o simulador, tá? Isso foi o que eu vi lá na live do carinha, tá ok? Temos aqui o mapa. O mapa ele tá trazendo aqui, deixa eu ver, a gente tá aqui, isso aqui é Buenos Aires, pra vocês verem como é que o bicho tá pegando. Então vai estar bem interessante, a gente vai estar fazendo voo daqui a pouco, tá ok? Mas a gente pode dar um track up, tá? O que que é o track up? Ele traz aonde o avião está. Tá vendo que aqui tá bem, né? E é, olha, tá bem reduzido o número de nuvens, tá? Tem quase nada. Mas olha, aqui já em São Paulo o bicho já tá pegando. Tá vendo? Já tem algumas névoas, a São José do Campos aqui, tá vendo? Ó, em Santos aqui, ó, temos mais, uma massa um pouco mais forte aqui, ok? É, a gente pode aqui, inclusive, botar o mouse aqui, a gente vê, ó, Bom Sucesso, São Paulo, NDB, né? Como é que tá o tempo lá, tá ok? Olha só, wind 210.2, tá, visibilidade 10 acima, broker 7.300. É bem interessante, cara, é muito interessante. É muito importante também falar sobre o radar meteorológico do X-Plane, né? Seria muito bacana que o Active Sky ele pudesse trazer um radar meteorológico, né, nativo, uma API nativa, para que os desenvolvedores pudessem colocar dentro dos aviões, porque hoje a do X-Plane, ou melhor, ele não precisa fazer isso, criar API nem nada, e sim instanciar essa biblioteca, ou seja, fornecer dados para que esse radar meteorológico do X-Plane padrão, que já existe, já está criado, funcione. Eu não sei se isso é fácil, eu estou falando como, obviamente, uma pessoa que voa, né, que é um consumidor, né? Eu não sei se a nível de desenvolvimento isso é uma tarefa fácil ou difícil, tá? Mas seria muito interessante que realmente a gente pode aqui, nesse mapinha ainda, inclusive, carregar aeroportos, né? O Nive ID, está vendo? Que é aqui os NDB, VOR, essa bodega toda. As estações meteorológicas, tá? De Santos aqui, ó, tá vendo? É, tem tudo, cara. É muito bacana. Realmente é legal. A parte de precipitação, nuvens, tráfego, visibilidade, vento, shear, né, que é a parte de turbulência, e warnings. Warnings eu não tinha nem ligado, né, que deve ser a parte, né, de aviso, PIREP aí. Eu não sei se é para isso que serve o PIREP, tá? É, a verdade eu não sei, tá? Mas enfim, vamos lá. Isso é o que eu falo para vocês. É uma análise muito rápida. Peguei esse programa era 3 horas da manhã no Brasil, tá? Que eu comecei a fazer os primeiros testes. Não, foi um pouquinho antes, foi uma da manhã no Brasil. Então, por favor, me deem tempo para que eu aprenda e possa realmente mostrar o programa, as utilidades que o programa pode, né, trazer de benefício para a gente, tá? Que vai utilizar ele, ok? Temos aqui a parte de condições, né? Olha só, as condições climáticas onde o avião está. Partner Cloud, tá vendo? Altitude por altitude. É muito bacana, inclusive os ícones
que ele tá usando são os mesmos ícones do Baixa Renda 4. Outra porra. A gente, inclusive, pode fazer um up aqui de horas. Ou seja, como é que vai estar daqui a 4 horas? Como é que vai estar daqui a 8 horas? Cara, isso aqui é interessantíssimo. No mapa também, ó. Eu acho que no mapa também tem a mesma coisa, ó. Forecast hours, tá vendo? Como é que vai estar 4 horas, ó. Tá vendo? Olha só que bacana, cara. Até a parte de ventos aqui, o negócio tá muito top, a verdade seja dita. Ok? Temos aqui a parte de condições que eu mostrei pra vocês. A parte de flight plan, que eu achei super bacana. Tá? Por exemplo, a gente pode botar aqui, vamos fazer uma rota Rio-São Paulo? Como seria? Vamos lá, a gente bota aqui no departure Serra Bravo Romeu Juliette, né? Destination Serra Bravo Serra Papo. Tá? Vamos alternar no Galeão, caso dê problema. Tá, a gente vai botar aqui um flight level 280, 28 mil pés, tá ok. Aqui não precisa botar um climb FPM, claro, se você quiser fazer isso precisamente, pode ser, tá? É, e a gente pode vir aqui, ó, inclusive colocar os fixos, tá? Então a gente começa com Serra Brava Romeu Juliette, depois a gente vai pra Umbade, né? Umbade, Upper Zulu 44, né? Cara, já sei a rota de cabeça, até Pagog, até São Paulo, Serra Brava, Serra Papa, tá? Vamos ver aqui. Olha, só porque eu não botei em maiúsculo aqui, não vai, tá vendo? Serra Bravo Romeu Juliette e Serra Bravo Serra Papa. Deixa eu botar aqui, Serra Bravo Serra Papa. Viu? Só porque não tava em maiúsculo, então fiquem ligados nisso. Dou OK aqui. E automaticamente, olha só o que ele vai fazer. Ele já vai colocar aqui tudo o que vai acontecer durante o meu voo com relação à meteorologia. Inclusive mostrando no mapa, tá? Olha só que bacana a minha rota aqui, né, plotada no mapa, tá? Para que a gente possa acompanhar. Então, quer dizer, a gente sabe que ali perto de Top of Density tem uma área um pouco mais nebulosa, em Pagog que tá mais concentrada aqui, tá vendo? Tem uma certa área maior. E, enfim, né, olha, já estão começando aqui nuvens a aparecer, tá vendo? É bem interessante. Com relação àqueles bumps, né, ou seja, aquela troca repentina de nuvem, vocês podem ter reparado aí que não aconteceu. Né, ele faz uma transição suave dessas nuvens, tá? É, inclusive de vento, né? Porra, o vento tu tava lá, né? No teu Boeing lá, daqui a pouco troca o metal, o Boeing dá aquela derrapada, todo mundo dentro do avião, né? Não, aqui não acontece isso, ele faz bem de uma maneira bastante suave, tá, pessoal? Então é mais ou menos isso. A gente tem o briefing aqui, que é bem interessante, ok? Olha só. E aí temos aqui a possibilidade de procurar um determinado tipo de situação meteorológica, tá? É bem interessante. Dentro de opções, cara, é aí que o bicho pega. Tem coisa pra cacete. Tem muita coisa. Tá, download, intervalo de download, pra prevenir o download na hora da aproximação. Imagina, tá lá aproximando, muda a porra do clima, ninguém merece, né? E acontece direto, tá? Então você ainda pode evitar isso. VATSIM. Como é que é gerado os logs, cara, muita coisa pode ser utilizada aqui. Olha, é bem interessante. Agora, cara, quando você tá naquele clima que tá muito pesado, realmente fica complicado, você não consegue ver nada, né? Antigamente você tá lá, tá em full FR, tu vê lá a pista, tu vê os carrinhos passando, você... é uma loucura, né? Agora não, agora ele te fecha realmente o tempo. Tá, temos algumas outras opções de áudio e warning, tá, pessoal? Eu não vou entrar muito em detalhe nisso, tá? Mas, cara, é assim, não é muito difícil, você tem que parar e ler e configurar, tá ok? Eu vou trazer agora, é um detalhe muito importante, eu vou trazer no próximo vídeo que eu vou postar agora. Esse foi o vídeo só para mostrar o Active Sky. Um voo completo de saco, né, de Córdoba, até sabe que é o Jorge Newber Aeroparque aqui. Né, que fica aqui pertinho de casa, 2 km aqui de casa. Vou trazer um voo completo. O clima não tá legal hoje, tá? Eu já inclusive vi que tá com formação de gelo. Então, quer dizer, a gente vai fazer esse teste justamente com o Flight Factor 320. Lembrando, ele não tem radar meteorológico, mas vamos fazer nele, tá? Eu acho que ele tá usando ainda o sistema do X-Plane. A gente vai fazer esse teste e vamos ver como é que vai ser isso, tá bom? Então eu convido você já a assistir o próximo vídeo, tá? Ele vai sair um pouco mais tarde, são 3h44 da tarde agora, eu vou ainda compilar esse, vou botar uma ediçãozinha rápida e é mais ou menos isso. Valeu, galera! Então se inscreve no canal. Um detalhe muito importante para fechar com chave de ouro, vamos para dentro da aeronave,
dentro da aeronave. Vamos ligar aqui, deixa eu ligar aqui rapidinho as baterias. Isso, deixa eu tirar isso pra cá. Beleza, atrapalha agora não. E vamos ligar aqui, né, a parte do rádio. Olha só, pessoal, você coloca aqui 122 decimal 00 e ativa. Sierra, Bravo, Romeo, Juliet, Airport Information, Foxtrot, 1700, Zulu, Weather, Wind, 194, at 13, Visibility, 10,000, Sky Condition, Few Clouds at 3,000, Temperature 30, Dew Point 2, 1 QNH 1017. Advice on initial contact, you have information. Foxtrot. Sierra, Bravo, então, mais ou menos isso aqui, deixa eu desligar o rádio. A voz, né? Se você colocar 1,22 decimal 00, você escuta o metar do Active Sky. É muito foda. E o mais maneiro de tudo é que ele carrega umas 4 ou 5 vozes diferentes. Porque eu até me surpreendi que eu não tinha escutado essa. E tem um cara aí que fala rápido pra caramba. Caraca, eu falei, porra, esse é pra treinar ICAO mesmo. Mas enfim, galera, é mais ou menos isso. Se inscreva no canal, tá? Ativa o sininho. Espero que tenha sido legal essa pequena amostra. Agora a gente vai trazer um voo na realidade pra sentir o Active Sky trabalhando. E enfim, pessoal, lembrando, se você tem o NOAA Weather, né, você pode desinstalar ele. Ou então, se você não quiser desinstalar, apenas desativa ele. Clica aqui, desmarca essa caixa, apply e save para deixar o nosso maravilhoso Active Sky XP trabalhar e mostrar para vocês para que ele está no mercado. Vale muito a pena a comprar. Está à venda no C-Market, está à venda no Pilot Shop. Eu vou botar os links aí, eu vou pesquisar onde já está. E no Just Flight, ok? E quem sabe um dia no futuro a gente pode também vender ele, tá bom? Vamos que vamos, galera. Um grande abraço pra todo mundo. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Fica ligado no canal. Ativa o sininho aí. Senão não esquece não. E fui!